E aí, pessoal, tudo bem? Olha só, já desenho está pronto. Daqui a pouco a gente vai descer para começar a produção da peça do vídeo de hoje. Mas deixa eu explicar para vocês o que está acontecendo aqui. O que que é isso? O que que está acontecendo? Bom, para quem me acompanha no Instagram já deve estar sabendo. A IRV me mandou uma maleta de ferramentas com um desafio. Era produzir uma peça utilizando as ferramentas, os itens que tinham naquela maleta. Eu não sabia exatamente o que era, recebi a maleta, analisei e fiz duas propostas, que foi julgado lá, foi escolhido pela audiência da Irving lá no Instagram. E hoje nós vamos começar a fabricação da peça. Então estou terminando aqui o desenho e agora nós vamos descer para produzir. Bom, e se você não sabe quem é a Irving? Bom, Irving é uma das maiores fábricas de ferramentas e acessórios do mundo, uma das mais antigas e uma das mais importantes, dono de vários produtos que são líderes de mercado. Então, bora lá, nós vamos produzir a peça de hoje utilizando as ferramentas da Irving, beleza? Então, bora lá trabalhar um pouquinho. Hoje, no final desse vídeo, eu conto para vocês detalhes sobre as ferramentas que eu utilizei. Thank you.
Bom, conforme prometido, a nossa lista de ferramentas. Bom, para começar, a maleta em si, uma baita maleta de 22 polegadas cabe coisa pra caramba. Depois, uma trena profissional de 8 metros que tem ponta magnética. Lá no Instagram eu vou falar mais sobre ela. Também um esquadro combinado, ó, bacana, super útil. E entre os discos eu comecei pelo disco de corte fino, que serve para metal e inox. Depois eu usei o Metal Max, que é um disco para corte de metal, só que ele tem um diamantado na borda, então ele é um disco que não desgasta e dura, ó, muito, muito, muito mais. Então, vantagem nesse disco. E depois usei um disco de lixa flap, que tem um costado em fibra. Muito bacana, por sinal, gostei. Já partindo para as brocas, não precisa nem falar muita coisa, que a IRV tem brocas excelentes. Comecei por uma HSS para furar metal e depois utilizei uma Divide para furar a parede. Também utilizei o rebitador com cabeça 360, que é ótimo para locais difíceis. E aqui na instalação eu utilizei um nível de bolha, que tem estrutura em alumínio, mas tem uma base magnética. Bem bacana, principalmente quando você trabalha assim com estrutura metálica. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do projeto da lista de ferramentas, que também vai estar na descrição. Ó, um abraço, fui!